fogueirinha, né? Vou buscar ali. Porque tem que trazer assim, viu? Tem que pegar assim. Ai, furou. Vem, bebê! Vem, peguei! Vem, bebê! Mas rapaz, acaba faz a fogueira. Esses dois bonitinhos. O outro fica se ajeitando ali. Para acabar de ajeitar, mas é de... Não faz fogueira e fica bagunçando na fogueira, mas tá vendo? Mas rapaz... Peraí, que esses dois cabas vão ver. Vou ver o que, seu cara safado? Aí. É pra pagar o que você fez com a gente. Você não bagunçou com nós? Sai daí, sai daí. Vamos botar ele, freguês. Sai daí, sai daí. Bora, freguês. Acaba sem régua, hein? Você não tem coragem de fazer a fogueira e fica bagunçando aqui. Bora, freguês. Some, Bora. some. Acaba sem Bora. régua. Bora. O trabalho que eu tive para fazer a fogueira. É, pra aqui também, né? Esse mato. É. E é pra dar pra coçar mesmo, pra aprender na cara. Eu até que eu ajeitei mesmo, a fogueirinha. Sai daí. É, tá vendo? Não tem coragem de fazer uma fogueira, aí vem bagunçar. Pra que fazer fogueira? Hoje não é dia de São João, nem de São Pedro, nem de Santo Antônio. É não. Bora, freguês, botar ele aqui em cima, bora. Pega numa mão e tu pega Vem na pra outra. cá, vem. Vai, pega o fogo. Pega. Olha o fogo mesmo. Como é que vocês não têm Pega o vergonha na fogo. cara? Vai. Mais safado, esse velho sem vergonha, peraí, Pega o velho fogo. safado, viu? Uma mulher velha não tem vergonha. Coçou, vice. Gostou? Calma aí, ó. Ah, velho sem vergonha. Esse arroz. Eu acho engraçado é tu, velho safado. Fala. Olha o trabalho que vai dar. Pra me fazer de novo. Bora, Tá bom de vocês dois, vocês não tem o que fazer, vocês só fazem o que não faz, vocês sumem daqui, que é mais melhor. Você tem que sumir daqui. É a fogueirinha tão bonitinha, rapaz. É. Mas eu peguei. É verdade. Só chega, fica olhando. Fica bonito ficar aí, ficar de cima é tu. É você. A velha sem vergonha. Acabando de ter vergonha na cara. Tanto trabalho contigo. Ô, Dom Pedro, tu não é tão brabo que esse facão, e aí? E agora? E esse facão tá servindo de quê aí na cintura? De nada? Vamos fugir. Desce essa porteira também, tu não vai ligar isso aqui não. Tu não vai ligar essa porra não. Desce ele, desce Não vai ele. ligar isso não. Desce ele, desce Não vai ele. ligar isso aí. Desce ele. Não vai ligar isso aí não. Desce aí de cima que eu vou botar tudo dentro da Porra, tô me porteira. coçando, vice. Vou botar Ô, tudo mato dentro pra da coçar. porteira. Vou botar tudo dentro da porteira. Vai não, vai não. Vai Vou botar dentro da não. porteira. Vai não. Acaba sem régua. Não bota. Vamos botar ele, freguês. É. Vamos botar ele. Vem pra cá. Vou derrubar essa merda. Derrubar essa merda. Vem, essa merda pra cá mais. Estão bagunçando aí? Bagunça? Estão bagunçando, vamos embora nessa merda.
puxuda mesmo, de verdade, olha. Ele só bota lascando, não roda dele. Nós depois nós discuta com ele. Olha, olha aqui, ó, meu pescoço já tá vermelho, ó. Carregou a moto de vocês. Deixou os dois de pé, hein? Já, e agora, pra nós ir pra rua? E agora, freguei, pra nós ir pra rua, freguei? Deixou nós de pé, e agora? Que jumento? Tem jumento por aqui? Tem Pedro? Vamos voltar pra rua na sola. É. Eu não esqueço. Ô, freguei, e agora? A gente fica conversando com você. E agora, homem? Ó, pois vamos ajeitar a fogueira pra ele. Vocês saem atrás pra ver onde é que ele tá lá, se ele tá por aí. Ajeitar a fogueira, tudo que eu tô Ele ajeitando. dá, ele dá a Eu moto. vou fazer a fogueira, eu vou ajeitar a fogueirinha. Vai procurar a moto que ajeita a fogueira. Vai. Aí eu vou ajeitar e eu vou dizendo pra que é, viu? Olha, gente, eu baguncei porque é um vídeo que nós estamos fazendo, só na brincadeira. Mas, falando sério, essa é a fogueirinha. Olha quem chegou aí. Isso é a fogueirinha. Ei, isso é a fogueira que nós vamos fazer. Cadê a moto? em Sábio Santana. Ó, tá voltando lá, olha. Tô ajeitando, viu, seu Zé? Viu, Pedro? Fizeram a fogueira. Tô fazendo. Eu vou embora nessa moto. Eu tô fazendo. Hoje é pra fazer direito, não é pra fazer toda relaxada não. Não, mas agora dois chifres. Agora dois chifres na fogueira, né? Dois chifres. Dois cabas velhos, sem vergonha na cara. Dois cabos aí é dois machos, não é o homem e a mulher, não? Hein? Uma mulher e uma mulher velha, um caba velho de cabelo branco, sem vergonha na cara. Olha o chifre. Tem ainda que é dois chifres. Olha que legal. Bota ali nele ali, ó. Bota ali nele. Nele não. Chega, eu peguei. Não, nele não. Mas tinha que fazer a fogueira. Peraí, que brincadeira, vai, vira. Eu quero estar no lado de fora, Danileta, viu? Mas tia, eu usei Eu que quero fizeram a estar no lado Vai de fora. fogueira de verdade. Isso é fogueirinho. Não, Aí. tem Mas não. isso aí é... fogueira. Que assim é melhor. Aí, ó. Desde quando que você sabe fazer fogueira? Desde de quando? Eu vou terminar essa fogueira. Cadê o menino gostoso? Isso é pra você aprender, mas nunca vai sair nada aqui. Sim, deixa eu terminar essa história. Sim, aqui é a fogueirinha. Peraí, Pedro, sem brincadeira, né? Que isso, é, vai? Olha, tá vendo? Esse aqui vai ser a fogueira de Sábio de Santana, né, Pedro? Sábio de Santana, para quem não conhece, quem está fora da Paraíba, quem não conhece, no Sábio de Santana a gente faz fogueira. E Menina bem boa, né? aí tem a fogueirinha de Santo Antônio, São João, São Pedro e Sábio de Santana. Eu vou pegar ele e agarrar ele, né? Depois da fogueira só assami e carne. E a cachaçinha. Vou pegar ele. E agora, pra fazer o quê? Tem que fazer Se o quê agora? inscreva, chega, Pedro. Vou pegar escondido. Se inscreva. E empurra o dedo no caneco de peito. Ai. É no caneco de freguês. Você Pra pegou fazer o assim, quê? Tem que foi fazer o assim, quê, Dom foi Pedro? assim, Escreva aí, deixa o like, meta o dedo no caneco de freguês. Você balançou assim. É isso aí. arrumou assim. Ajuda os coitadinhos do velhinho, o velhinho tá sofrido. Depois mete o dedo no caneco de freguês. Não, tô aguentando mais não. Qualquer coisa compartilha aí, né, gente? Não esqueça de olhar assim, ó. Como é? Aí assina onde? Assina embaixo, é? Embaixo, empurra o dedo. É isso aí, gente. Valeu mesmo e até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.